Oi, gente, tudo bem? Hoje eu tô aqui pra continuidade do nosso papo do porta-cartão. Então, bora costurar? Então, já tô aqui com tudo costurado, ó, tá? A tira tá aqui. Eu vou dobrar ela aqui pra cima e vou dobrar ela de novo, ó. Tá? O que que eu vou fazer? Eu vou passar uma costura em cima e uma aqui embaixo também, tá? Pra gente fazer o acabamento. Então, vamos lá. Então, eu já fiz o acabamentinho aqui, ficou como se fosse um viezinho. E aqui ainda tá solto, que é a parte que eu vou usar pra pregar ali no corpo da peça, tá? Então, eu peguei aqui o meu corpo, dobrei no meio e eu fiz um piquezinho aqui nas metades dos dois lados pra eu saber exatamente onde eu tenho que colocar os bolsos, tá? Então, o que que acontece? Essa partezinha aqui dessa abinha aqui do acabamento do zíper, eu quero que ela passe um pouquinho aqui dessa parte onde termina a peça, tá? Então, eu tenho que posicionar o bolso de uma maneira que sobre um pouquinho de tecido aqui, um dedo, um centímetro aqui, vai, de tecido aqui pra cima, tá? Então, tem que posicionar aqui, ó. Pra que sobre um centímetro aqui, tá? Aí, o que que eu vou fazer? Eu vou vir aqui, vou alfinetar, só pra saber onde eu tenho que passar a costura, tá? E essa parte aqui, a gente vai, quando for finalizar a peça, a gente vai dobrar ela aqui pra dentro, tá? Então, é pra isso justamente que a gente quer essa sobrinha aqui de tecido. Então, aqui, nesse momento agora, eu vou passar uma costura aqui pra rebater, então, aqui, e fazer o acabamento. Então, vamos lá. Já costurei aqui, então. Aqui ficou abertinho, que é por onde a gente vai desvirar e eu vou fazer o acabamento da peça, tá? Então, aqui, por enquanto, tá certo. O que eu vou fazer agora é pegar, então, o outro pedacinho de tecido, que vai ser o bolso coberto que vai ter do outro lado, tá? Eu vou fazer o seguinte aqui. Eu vou pegar, então, a parte que tem a abertura, ó, tá? E vai ficar pra cima. Então, eu vou vir com o zíper aqui, o direito do zíper. Vou colocar aqui, ó. E vou passar uma costurinha aqui pra segurar o bolsinho no zíper. Já costurei, então, o bolsinho aqui no zíper. Eu vou vir aqui por fora e vou fazer uma costura só pra rebater, tá? Vou fazer isso agora. Eu já passei, então, a costura aqui pra rebater. O que eu vou fazer agora é vir aqui com a tira. E eu vou prender essa tirazinha aqui no zíper, tá? Tudo aqui direito com direito. Vou fazer isso agora. Então, eu já tô aqui com o meu outro bolso costurado, tá? Então, aqui tá sobrando bastante plástico, tá passando do meio aqui. Então, o que eu vou fazer é o seguinte. Eu venho aqui, dou uma paradinha aqui, tá? Mas pode deixar sobrando pra passar pra cima do bolso que vai ser coberto, tá? Porque o que que acontece? A gente não consegue passar uma costura aqui pra deixar aparente no plástico, porque eu particularmente acho que não fica legal. Então, o que que acontece? Eu venho com esse bolso aqui, ó, e ele vai cobrir, então, essa parte do plástico. E aí, ele já vai ficar preso, tá? Então, é isso que a gente vai fazer agora. Eu vou fazer o seguinte, deixa eu pegar um alfinete aqui. Agora, nessa etapa, a gente vai fazer o seguinte. Passar uma costura aqui pra prender esse bolso e automaticamente a gente vai prender o bolso de plástico aqui também, tá? E aqui, a gente vai rebater, então, aqui na parte de cima do zíper pra fazer o acabamento, ok? Então, vamos lá. Já tô aqui com a minha peça
praticamente inteira costurada, tá? O que eu vou fazer agora é o seguinte. Como o meu zíper é maior do que a minha peça, eu vou passar ele aqui pro meio. Porque já pensou, eu corto aqui e o cursor fica aqui e a gente vai ter um problema, não é mesmo? Então a gente passa o cursor lá pro meio da peça. E a gente vai refilar, vamos tirar os excessos aqui nas laterais, tá? Eu vou tirar isso daqui e eu vou mostrar o que a gente vai fazer agora. Eu já refilei aqui, tirei os excessos. E aí, o que que acontece? Quando eu dou a medida pra vocês, eu sempre dou com um excesso de tecido, com um pouco mais de tecido, pra gente ter uma margem pra que, se aconteça algum erro, a gente conseguir corrigir, tá? Então, eu coloquei a medida pra vocês de 12. E aí, depois que a gente tiver com tudo costurado, você vai refilar e essa largura aqui vai ficar com 10 centímetros, tá? Porque é o tamanho certinho. Você vai ainda usar uma margem de costura aqui dos dois lados pra poder colocar o cartão aqui, tá? Então, isso daqui vão ficar com 10 centímetros, tá? Aí, o que a gente vai fazer? A gente vai dobrar aqui no meio. Agora. E... o ideal é fazer o zíper bater aqui um com o outro, tá? Mas, se você não conseguir bater um com o outro, também não tem problema, tá? Não fica tão feio assim, a ponto de você ter que fazer, refazer e tal. Então, a gente vai dobrar aqui e vamos passar uma costura. Uma aqui e uma aqui, aí embaixo já tá fechado. E aqui por cima é por onde a gente vai desvirar a peça. Então, eu vou costurar agora. Eu espero muito que vocês estejam gostando e acompanhando esse papo, e eu te espero na sexta-feira.